Se tudo bem, no vídeo de hoje eu vim aqui mostrar para vocês essa massinha aqui, olha. É super fácil de fazer. Se vocês quiserem aprender, vem comigo. Então, bora lá. Opa! Vocês vão precisar de, como é o nome mesmo, creme. Pode ser qualquer creme, pode ser creme de mão ou creme de cabelo. Eu peguei esse creme de cabelo. Depois você pegar o ativador, o tênis pé. Mas é por último, viu, gente? Se vocês ouvirem um pouquinho de barulho, é pra minha mãe, viu? Depois o condicionador, pode ser condicionador qualquer marca, viu, gente? Pode ser corante. Aí esse daqui pode ser corante, tinta ou esse esmalte aqui que eu peguei, esse rosinha. Gente, bom, a minha câmera, ela desligou. Aí eu tive que fazer carregando. Aí quando ele desligou, eu já tava fazendo, olha, gente. Eu já tava fazendo, mas vocês vão colocar... Eu vou mostrar pra vocês. Vocês vão colocar primeiro o creme de cabelo. Primeiro o creme. Pronto. Depois o condicionador. Tomara que não caia. Ai, caiu, só foi eu falar, né? Aí depois você coloca o corante ou tinta. Pode ser qualquer coisa. Eu tô falando corante, viu, gente? Mas vocês podem fazer qualquer coisa, viu, gente? Ai, tomara que desça. Desceu. Pronto. Tá bom de corante. E olha. Acho que dá pra ver, né, gente? Dá. Então, vamos mexer. Tomara que dê certo, porque, né, eu fiz tudo de novo, mas bora ver. Gente, se vocês deixarem bastante like, eu faço mais vídeo de coisa de, como é o nome mesmo, de slime, viu, gente? Deixe bastante like e se inscreva no canal, viu, gente? Para nós conseguirmos, para vocês conseguirem, para nós fazer mais vídeos de slime, de qualquer coisa, viu, gente? Vocês digam nos comentários o que vocês querem no próximo vídeo, viu, gente? O que vocês querem, vocês podem, se vocês quiserem, eu posso fazer slime sem cola, pode ser qualquer slime e qualquer coisa para eu fazer, viu? Aí vocês me dizem que eu leio isso, eu leio e respondo as suas perguntas. E é isso, né? Então, bora mexer. Eu já coloquei um tom mais fortinho, olha. Na câmera dá pra ver que é mais fraco, na câmera dá pra ver que tá mais forte, olha. Tá mais forte, mas é do reflexo do coisa. Mas ó, como tá assim. Opa, quase ia caindo. Eu vou botar mais coisa, né? Com mais esmalte pra ver como fica. Vamos ver. Ai, que saco. Eu acho que eu acabei com a tinta, isso sim. Com o esmalte. Não é que eu consigo tirar mais. Que droga, não quer, sei porquê, hein? Acho que eu já acabei com o negócio. É por isso que tá acabando. Vou enfiar aqui dentro. Ai, que deu certo ainda pra pintar dentro de minha mãe. Gente, se não tiver tão rosa assim, eu pego mais uma cor, outra tinta e misturo pra ver como vai ficar, viu, gente? Mas eu vou deixar essa cor aqui, rosa. Essa rosa aqui, ó. Viu?
Agora eu vou usar o ativador tênis pé, viu, gente? Esse daqui, olha, opa, esse tênis pé pode ser de qualquer marca, mas tem que ser tênis pé. Senão, se vocês colocarem, como é o nome mesmo, se vocês colocarem álcool de bebê mesmo, de bebê, eu não vai dar certo, né? Eu não sei. Vamos mexer, mexe. Bora mexer até pra ficar no ponto. Igualzinho aquela que eu mostrei pra vocês. O tênis pé já tá quase acabando. Então eu tenho que gravar bem rapidinho para não acabar bem no meio do vídeo, né, gente? Bora mexer. Gente, eu vou mostrar só depois, viu, gente? Quando tiver a transformação. Então, tchau, tchau. Bom, gente, voltamos e eu já trouxe a transformação. Gente, olha como ficou. Olha como ficou, gente. A massinha. A moeda, a massinha. Ai, gente. Ai. Aqui como ficou muito ótimo. Eu amei essa massinha, ficou muito boa. Eu amei tudo isso que eu fiz, ficou muito legal. Só deu um pouco problema da sujeira, né? Porque deu um trabalhinho, né? Mas olha como ficou. Ficou muito bonita. E essa daqui também, que eu fiz, que ficou muito iguaizinhas e eu amei. Bom, pessoal, foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Clica no gostei. Se inscrevam no meu canal para vocês não perderem nenhum vídeo novo que eu vou sempre botar na segunda, sábado e domingo. E eu espero que vocês gostem dos outros vídeos. E um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, gente!